Oi, gente, tudo bom? Eu sou a Mocinha e hoje vamos fazer um sanduíche de verão que é extremamente refrescante, super fácil de fazer, rápido, é muito saudável e você vai amar, perfeito para esse calorão que já está chegando. Essa quantidade que eu vou fazer aqui rende dois sanduíches bem grandes, tá bom? Bom, vamos lá. Eu tô aqui com 3 quartos de xícara. Eu tô usando maionese, é uma maionese vegetal que eu tenho. Você pode também usar algum requeijão que você quiser. Você pode usar um pouco de maionese normal, você pode usar cream cheese, você pode usar ricota, você pode usar tofu. O que a gente precisa aqui é de algum ingrediente que seja cremoso. Então, qualquer ingrediente que você tenha que seja cremoso, você pode usar, tá bom? Maionese, requeijão, cream cheese, tanto faz. Algum patê caseiro que você tenha sempre na sua casa, tá bom? Meia cenoura ralada. Meia lata de milho verde. Meio tomate picadinho e eu tirei as sementes antes de cortar em cubinhos. Meia xícara de batata palha. Eu quero a batatinha palha. Mistura tudo delicadamente. Vai temperar com uma pitadinha de sal. E se você nunca fez esse sanduíche antes, tempere só com um pouquinho. Eu também estou colocando um pouco de pimenta do reino. Coloca um pouquinho, aí você mistura, prova, vê se tá do seu agrado. Se não, você coloca um pouquinho mais. Não coloca muito sal ou muita pimenta do reino logo no começo, porque às vezes o seu paladar pode achar tudo um pouco mais salgado. Como tem a batata frita que ela já tem sal, então vai devagar na hora de temperar. Cada sanduíche meu vai ter 3 fatias de pão. Vai ser um sanduíche bem alto. Então eu vou começar com um pouquinho de alface. E eu tô usando aquela alface crespa e eu cortei ela em fatias, tá bom? Coloca o seu patê. Coloca o outro pão. Com mais um pouquinho de alface. Pega um palitinho, espeta assim até embaixo para nada desmontar e finaliza com meio tomate cereja que a gente cortou. Antes de eu provar, eu tava me esquecendo, não esquece de dar um like no vídeo, compartilha com todo mundo. Se você não é inscrito, se inscreve, seja muito bem-vindo. E escreve aqui embaixo para mim nos comentários que outro tipo de sanduíche você adoraria ver aqui no meu canal. Agora eu estou na pegada do sanduíche, gente. Eu tô virando já louca de sanduíche agora que chegou o verão. Faz, depois o que você achou, eu vou dar uma mordidona e se cair, não me responsabiliza. Eu te vejo numa próxima. Tchau.